Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo está bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui no canal. Olha só onde a gente tá fazendo o café da manhã. Tradição da gente fazer café da manhã na fogueira. Mas esse dia, agora são 6 horas da manhã e a gente tá fazendo café aqui na fogueira. Tá todo mundo dormindo ainda, um bando preguiçoso. Mas eu tô aqui. Aí estamos aqui tô aqui fazendo café. Aí daqui a pouco eu vou arrumar a mesa ali pra gente tomar café. Talvez eu não vou mostrar, né, a mesa, porque tem pessoal e eles não querem ser filmados, né? Mas qualquer coisa eu mostro também. Gente, deixa eu falar pra vocês. A gente tem uma tradição também da gente olhar dentro da água, de tipo assim, a água que amanhece de ontem pra hoje, a gente põe uma água assim vazia, a gente olha pra ver se a gente vai estar vivo ano que vem. É uma tradição da gente, sabe? Aí a gente tem que levantar bem cedo e olhar dentro da água. Se a gente vê a gente perfeito, é porque ano que vem a gente vai estar com saúde. E é isso, gente. Eu já olhei, já me vi dentro da água, graças a Deus. E os dois meus filhos pequenos também já olhou. A gente olha assim, ó, dentro da água tá aqui, ó. Aí a gente olha lá. Se a gente vê a gente perfeita, é porque a gente ano que vem vai estar com saúde, viva e com saúde. Aí fala, se a gente não vê, é porque a gente não vai estar mais aqui, né? Pode ser besteira, né? Mas pra mim isso eu desde deu pequena que a gente tem essa tradição na família. E é isso, gente. Mas aqui eu vou mostrando pra vocês o que foi acontecendo, que eu vou mostrando pra vocês. Agora eu vou fazer o meu café ali, que já tá quase fervendo. A nossa mesa do café da manhã já tá aqui, ó. Tem um menino ali já esperando, né? Aí temos biscoito aqui. Aí bolo de milho. Pão aqui com carne. E essa peita. E a água já tá fervendo ali. Eu vou coar o café. A água aqui está fervendo. E eu vou coar o café aqui. Vou pausar aqui o vídeo, senão não tem como eu coar o café ali, né? Já mais tarde por aqui. O sol já está um pouquinho quente. Agora já é umas 9 e pouco da manhã. Aqui nós já tomamos o nosso café aqui na mesa. Guardei as coisas. Sobrou. Aí, pegar aqui o coador, que eu deixei aqui em cima. Colocar lá. Agora, depois da festa, vem a bagunça. A pia tá assim, deixa eu virar aqui pra você. Assim, cheio de coisa suja pra me lavar daqui a pouco. O chão tá imundo, olha só. Tá entrando de chinelo. Que na cozinha tá assim, ó, cheio de vasilhas. Aqui tem caldo ainda aqui. A mesa também tá lotada de vasilha suja, olha só. Nossa, uma bagunça. Mas é isso, gente. Esse foi o nosso São João. Tá muito legal. As bandeirinhas ainda tá ali, ó. Deixa eu sair aqui do sol. As bandeirinhas lá. Fogueira ainda tá saindo uma fumacinha ainda. E agora eu vou começar a dar uma limpeza, uma limpada aqui na casa, lavar as vasilhas. E meu gás acabou. Acabou ontem à noite mesmo. Aí, como eu fiz o café lá na fogueira, nem precisava. Agora para fazer almoço, não sei o que eu vou fazer. Eu acho que eu vou pegar as lenhas ali que sobrou ali da fogueira, que tá acesa, pôr nos tijolos ali, pra mim esquentar o resto do caldo que sobrou. Aí eu esquento o resto do caldo, né? E faço arroz na panela elétrica. Aí nós almoça. Aí talvez mais tarde a gente vai lá na rua e leva a botija pra trocar. Só que a nossa moto, o sobrinho do meu esposo foi pra rua com ela hoje, que ele veio pra cá ontem. A moto dele furou pneu, ó. A moto dele tá aqui, furou o pneu. Aí ele foi na nossa moto pra rua, porque tem que trabalhar.
Aí ele foi. E nós ficamos a pé aqui. Aí, talvez a gente vai pegar o pneu da outra moto de tirar leite. E aí nós põe nessa dele aqui pra gente ir na rua trocar a botija. E isso, enquanto isso eu vou lavar as louças aqui, que tem que limpar essa casa. Aí eu quero ir lá na casa da minha sogra, ela tá aí, né? Ela demora a vir aqui. Aí ela veio pra vir pra fogueira, aí ela tá lá, eu vou lá na casa dela daqui a pouquinho. Eu tô cansada, velho. Uma dessa eu tô cansada, acho que por causa de eu ficar tossindo. E é isso, gente. Recolher as vasilhas aqui pra mim lavar. As vasilhas estão sujas. Primeira coisa, eu lavo as vasilhas. Nossa, quase quebrou. Aí depois que eu lavar as vasilhas aí, eu limpo a casa. Recolher todas as coisas aqui. Que é muita vasilha mesmo. Eu vou recolher tudo. Quando eu recolher todas, aí eu lavo. Depois eu limpo a casa. Coisas aqui que não é daqui, tá aqui, que é meus esmaltes. Eu deixei eles aqui. A minha cama tá uma bagunça, olha só. Meu Deus do céu. Tem uma dipirona aqui. E é bagunça. Aqui tem um negócio que a gente comprou pra pegar peixe, quer ver? Tem a represa. A represa tá cheia de tambaqui, aí nós comprou isso aqui pra ponhar no... Aqui, ó, o negócio de ponhar. Por causa que lá tem piranha. Aí as piranhas vai e corta a linha, né? A gente comprou aqui, tipo, uns araminhos de ferro. E esses negocinhos aqui é pra ponhar as boinhas. Vou guardar aqui pra gente pescar, talvez a gente vai pescar hoje. Guardar aqui dentro do armário. Senão eu esqueço onde que eu vou ponhar, então deixa aqui. Que eu não esqueço. Sacola pelo chão. Mais aqui, mais aqui. E tá uma bagunça. Olha que sujeira que tá aqui em cima. A sacola eu vou guardar pra ponhar lixo. E essa sacolinha pequena eu vou pôr aqui pra queimar. Aí essa daqui eu vou pôr aqui nessa caixa. É pra gente pôr no lixo. Pôr lixo dentro. Essa daqui tá rasgada, vai pro lixinho já pra queimar. Ai, vendo se nem por onde começa essa bagunça aqui. Muita coisa suja que tem aqui. Meu pai do céu. Vasilhas e mais vasilhas sujas. O lixo já nem tá cabendo mais. Vamos ter que ponhar. Guarda essa panela aqui dentro, tem gordura dentro dela. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui, não. Aqui, mais vasilha suja. Meu fogão tá ficando... Olha a cor da minha panela. Parece que tá fazendo comida no fogão a lenha. O fogão tá com algum problema. Que fica tudo ruim. As panelas ficam toda entardidas. Não sei porquê. Eu não sei o que tá acontecendo.
isso aí que fica tudo encardida. Tem que fazer o arroz aqui. Nossa, tem bastante arroz, olha só. Acho que eu nem vou fazer arroz, só esquentar esse trem mesmo. E esquentar o caldo também. Tem sal, que tem farinha, garrafinha de água. Aqui tem o resto do caldo, ó. Bastante caldo ainda. Aí eu vou esquentar ele pra gente comer mais tarde. Que eu já vou lavando. Eu vou lavando e já secando. Quem também tem esse costume de já ir lavando, aí enche a bacia de vasilha, aí vai, seca, guarda, lava mais um monte, enche a bacia de novo, seca e guarda. Aí quando termina de lavar, aí já terminou de guardar também, né? Termina e já faz serviço só e não fica bagunçado. Aprende a fazer assim agora, aí tá bem melhor, tá bem mais, a cozinha fica mais organizada. Você já vai lavando, vai secando, guardando, fica bem melhor. E é isso, vem comigo secar a vasilha. Praticamente já quase terminei, olha só. Eu já lavei os copos, já sequei, guardei. Aí agora só falta aqui os pratos, secar e guardar. E tem pra lavar aqui mesmo só essa bandeja aqui, aí 2 panelas. E o ralo e essa vazia aqui de fazer café. E pronto, já terminei. Aí eu já vou ir limpar a casa. Já lavei a louça toda, gente, olha só. Já lavei a pia, já tá tudo limpinho. Aqui, já tá dando uma limpada aqui, ó. Guardei as vazias, a bacia tá lá. Aí eu guardei aqui os copos aqui, ó, cheio de copo aqui em cima. Aqui eu guardei os pratos e as panelas. Os pratos aqui, essas vasilhas de plástico fica aqui. Ali fica as panelas. Lá atrás lá fica prato de louça. E aqui ficam os pratos que a gente usa mais durante o dia a dia. Aí eu limpei a bancadinha aqui também, ó, tá tudo limpinho, ó. Aqui tá minha xícara que eu tomo, que eu faço chá, daqui a pouco eu vou fazer o chá. O caldo ainda tá aqui, que eu vou esquentar daqui a pouco. E eu preciso mostrar pra vocês a cor da minha cozinha. Olha pra isso. Olha a cor da minha cozinha, gente. Nunca vi uma cozinha tão suja desse jeito, olha só. Tudo sujo. Agora eu vou
limpar aqui, limpar tudo. Olha só na beira da pia. Gente, tá muito suja a minha cozinha. Aí agora eu vou pôr o celular pra carregar, porque tá 10%. Eu vou pôr pra carregar, enquanto isso eu vou limpar o chão aqui. E é isso, vou pôr ali pra carregar agora. Taquei água aqui com sabão, olha só. Aí eu vou esfregar. Tá muito sujo essa cozinha, meu pai do céu. Eu vou esfregar aqui com esse sabão. Esse sabão é bom para desencardir a cerâmica, que ele é sabão de lavar tanque, né? Tanque de leite. Aí você joga assim e fica branquinha, branquinha. Vou esfregar aqui e tirar essa sujeira e já secar. Aqui como tá a linha aqui, muito suja. Eu vou esfregar o banheiro então. O banheiro tá muito sujo também, olha só. Vou mostrar aqui como que está o banheiro. Olha só a cor desse piso desse banheiro, olha pra isso. Que sujeira, meu pai. Aí eu vou limpar tudinho, quando tiver tudo limpinho. Aí eu mostro de novo como vai ficar quando tiver limpinho. Gente, nós não almoçamos aqui em casa, como nós estamos sem gás, né? Aí nós fomos almoçar na casa da minha sogra. Agora já tá bem mais tarde, bem tarde mesmo já. E eu nem mostrei como ficou a casa, só que como nós almoçamos lá, a casa manteve limpinha aqui, eu não precisei de lavar vazia, já tinha lavado. E o chão já tá limpinho, ainda continua limpo. Ainda, tudo limpo aqui. Olha só, ficou tudo limpinho. Aí manteve, né, como a gente foi pra lá e ficou a casa limpa. Aí não precisei de fazer almoço. E as louças também ficaram limpinhas, né? Precisei de lavar as louças, né? E é isso, gente. Daqui a pouco eu já vou postar esse vídeo. E quero agradecer vocês que estão assistindo os meus vídeos. Obrigado por assistir os meus vídeos. Você ainda que não foi inscrito, já te convido para se inscrever, vir fazer parte da minha família, do meu cantinho. E se vocês puderem, me ajuda aí a conseguir os meus inscritos, vocês puderem, compartilha aí pra mim chegar logo aos 1000 inscritos, gente. Agradeço vocês de coração. Deus ilumine cada um de vocês. E é isso, beijo e até segunda-feira, se Deus quiser.